Não. Ó, Adilson, ó, vai sair do chão aqui, ó. Aí. Pra trás, vamos pra trás. Andando pra trás. Alivia a outra. Isso, isso, isso. Boa, Flávio. Isso aí. Vai acertar. Freia, freia o lado, isso, isso. Pra infla de novo. Isso, andando pra trás, isso. Isso, Flávio, isso. Vai, vai, vai! Isso! Show de bola! Isso! Isso aí, vai, pode ir! O resultado. O exercício do aluno aí, ó, dá a volta numa pessoa. Controle de áreas absoluto. Ó como é difícil. Tá vendo? Fácil não, mas é excelente, um excelente treinamento para ter para treinar controle de área. Fala galera, boa tarde, tudo bem? Meu nome é Luan, eu sou professor, instrutor aqui também nessa brincadeira junto com meu pai, Henrique Viana. A gente está mais um dia de treino aqui, não sei se já é o quarto ou quinto dia de treino. E hoje o dia de manhã não estava muito bom. O tempo estava estranho, estava chuvoso como os outros dias, mas aí agora de tarde fez um tempinho bom, a gente aproveitou esse tempinho bom, veio para a praia e felizmente hoje a gente está sem a presença do motor aqui, mas a gente tem a asa e botamos o Adilson para treinar, o Cláudio, até o Berg também treinou com a asa, apesar de já ter passado dessa fase. E o que a gente conseguiu concluir hoje é que todo mundo tá com o controle de vela bem afiado, tá muito legal, levantando na invertida, controlando, virando de frente pro vento, caminhando bem, controlando. Eles conseguiram até dar uma corrida aqui com a freada, subir também um pouquinho para sentir o controle da vela. Então eu diria que nesse quesito, nesse aspecto da formação de pilotos para motor, já tá todo mundo pronto para passar para a próxima etapa, que já é o treino com o motor nas costas. O Berg com o motor ligado, o Adilson e o Flávio ainda com o motor desligado, ainda precisa controlar melhor a vela com o motor desligado antes de passar para a próxima fase. E é isso, depois vem a simulação do voo, acelerar, controlar a vela, correr e no final, quando tiver para decolar, abortar, fazer isso repetidas vezes. Quando meu pai achar que já tá bom, que eles estão prontos para decolar, vai ser um momento mágico e vai todo mundo voar e vai ter essa sensação maravilhosa que eu não sei descrever, meu pai não sabe descrever, ninguém que voa sabe descrever, só você lá em cima Só você nas nuvens, para você ter essa sensação que é você realmente voar. Então, galera, acompanha aí, se inscreve no canal, deixa o joinha. Espero que vocês estejam gostando do conteúdo e principalmente que esteja bem elucidativo, que vocês estejam conseguindo aprender de casa. Não é a mesma coisa, o ideal é que vocês tenham a prática, mas já é alguma coisa para vocês também, se vierem fazer o curso, porventura vierem fazer o curso com a gente, não virem tão cruz assim. Tá bom, pessoal? A gente tá no Bora Voar 3, falou e bora voar! Estamos aqui por mais um dia de treinamento, Bora Voar 3. Hoje fizemos mais um treinamento aqui na parte da tarde, o vento estava ideal, com velocidade sei lá, de 10 a 12. E fizemos controle de vela, já creio que essa parte de controle de vela, todos já estão praticamente uns 99%. E agora é ir para a fase com o motor nas costas, com o controle de vela. É um dia de cada vez, como eu sempre falo, e vamos aprimorando cada vez mais os nossos conhecimentos, as aulas teóricas que a gente tem lá na casa, nos vídeos, e é isso aí. Bora voar, pessoal. Bora voar 3. Obrigado. Você tirou o pé do chão várias vezes hoje, né? Como foi, não foi só controle de asa, não. Hoje eles me puxaram, tirei o pé da areia, fui bastante alto, consegui fazer o controle, pousamos. Não fui muito alto porque não estava com o motor nas costas, né? Mas o vento ajudou bastante e os colegas também, né? Deu um empurrãozinho. Mas foi sensacional, foi incrível tirar o pé do chão, foi ótimo. E aí, pessoal, tudo jóia? Estou aqui de volta ao Bora Voar 3, vim para a repescagem. Esses dias foram dias que choveu bastante, a gente fizemos treino interno, né? A gente treinou mais parte de ancoragem e tudo que o Luan já falou. Hoje talvez a gente nem treinasse, né? Porque o tempo amanheceu fechado, notícias nos jornais dizendo que o tempo ia ser chuvoso, mas como tudo é previsão, o tempo melhorou muito e com a ajuda de Luan a gente conseguiu fazer um bom treino. Todos os três tiraram o pé do chão, a sensação incrível, a gente saiu da grama, pousou na praia, fez um pré-voo, todos os três, então a gente está muito equilibrado, está indo num ritmo muito bom e num clima de total sincronia com todos. E hoje foi muito bom ter tirado o pé do chão, ter pousado na praia, já é um indício de tudo que vai acontecer. Estou muito feliz. Eu ia embora hoje, na verdade, já tinha marcado minha passagem, teve que remarcar. Eu vou ficar mais uma semana até o final acompanhando todo mundo e todo mundo vai voar. Vamos programar o dia de amanhã. Hoje o dia ficou meio duvidoso, a gente ficou na dúvida se o tempo ia melhorar, se ia chover. O tempo estava meio lá, meio cá. Acabou que no final do dia ficou terral e depois ficou perfeito, mas aí já estava no final do dia e a gente não se programou o suficiente para esperar isso, porque estava meio desanimador. Então parece que vai amanhã ficar legal e a gente já está marcando hoje para sair daqui, Rio das Ostras, sair daqui 7 horas da manhã e ir para a Praia Rasa, é um lugar isolado, com uma área muito grande ao lado da Foz do Rio Una. É um lugar muito bom assim para voar, para decolar, para pousar, porque é muito amplo e não tem construção nenhuma. Não tem venda de nada, a gente tem que comprar alguma coisa para comer, porque não tem nada. Só tem uma reserva com umas árvores em torno e o mar na frente e uma área de areia muito grande. Então para decolar e pousar é ótimo ali. Pro Berg fazer o primeiro voo dele, solo, vai ser um lugar, como é que vocês falam? Épico, vai ser em Búzios. Fala, meu primeiro voo foi em Búzios. Então, programação amanhã, a gente vai levar tudo. Chegando lá, a gente vai estar pronto. Assim que o vento deixar, a gente já parte no duplo, botar o Berg para controlar a asa no duplo. Depois vai o Flávio, depois vai o Adilson e o Berg vai se animando lá para fazer o solo, a gente vai orientar tudo, os rádios já estão carregados, os bluetooths, as câmeras, é troço pra caramba, cara, que a gente leva. Pra gente fazer, vamos ali voar, a quantidade de treco que precisa é grande, mas já tá tudo pronto, tudo prontinho, Amanhã a gente vai partir e amanhã a gente vai colocar uma publicação do Berg decolando. Voo solo do Berg, o pessoal treinando mais um pouco, né? Que ainda não está a hora dele, mas do Berg tá. Então é isso. E a pergunta que não quer calar é: onde está Dona Graça? Cadê Dona Graça? Ela não apareceu hoje. Dona Graça, onde está a senhora? Onde está a Dona Graça que eu não vi ela hoje? Cadê você, Dona Graça? Nós estamos esperando você aqui. Você sumiu, desapareceu. Volta logo. E cadê a Graça, a minha avó, que não apareceu hoje? Onde que ela está? Sumida desde ontem. Desde ontem que eu não vejo ela. Eis o mistério. Assiste o de hoje e amanhã vai ter o post do... Berg vai voar! Vai ser amanhã, e vai ser amanhã, tem que ser amanhã. Tem que parar essa chuva, não é possível. Amanhã vai fazer sol e a gente vai voar. 7h da manhã, lá em Búzios, na Praia Rasa. Bora voar!